Posso ver? Espera um pouco. Só um pouquinho. Ah, olha só quem veio. Que belo. Pronto, pode vir. Bem, eu não sou um profissional, mas de qualquer modo, eu acredito que a obra ficará esplêndida. Não pela virtude do pintor, não, não. Mas pela beleza da modelo. Gostaria de ser pintada ao natural. Ao natural? Sem roupa. Mas a senhora tem vestidos tão bonitos. Mas o que o vestido esconde é ainda mais bonito. É? Oui. Quer? Quero. Estou cansada. Vou para casa me deitar. Escreverei dizendo o lugar. No céu? Viajarei com minha família para Paris, onde ficarei durante 2 meses. Não poderei ficar longe de ti tanto tempo. É, portanto, peço que reserve um quarto no mesmo hotel, onde poderemos nos encontrar secretamente e onde também você poderá usar toda a sua criatividade para pintar a sua obra-prima. Mas com que dinheiro irei a Paris? Mal consigo pagar meus dias nesse faroeste. Que dirá 2 meses em Paris? Catherine, temo que 2 meses seja muito tempo. Eu não posso me ausentar sequer um dia da repartição. Ou do contrário, seria despedido, sem piedade. Não posso arriscar um emprego que consegui com tanta dificuldade. Sem dúvida que seria delicioso estar perto de ti. Mas não sei como proceder diante de tamanho obstáculo. Passaria 2 meses contente em Paris, comendo do melhor e bebendo do melhor. E quando voltasse a Goiás, estaria sem comida e sem bebida. E teria que usar a rua como cama. Compreenda a minha situação, adorável Catherine. A pintura alimenta a minha alma. Mas é na repartição que consigo o alimento para o estômago. Invente uma doença grave e convença o ministro. Pagarei todas as despesas da viagem. Portanto, não tem motivo para recusar. Não suportarei passar 2 meses longe de ti. E o resultado dessa ausência poderá ser apenas um. O suicídio.
Me ajuda, meu Deus. Valei-me, Nossa Senhora dos Oprimidos. Eu não aguento mais esse ardor no meu peito. Essa vontade de pintar minha musa inspiradora. O ministro Guedes tem que me liberar do trabalho. Que Deus me abençoe. Para que quer o senhor 2 meses de licença? Para tratar-me. Mas o senhor não me parece doente. Mas eu estou sim, senhor. Pode não parecer, mas eu estou. Nesse caso, submeta-se à inspeção de saúde e traga-me o laudo. Só lhe darei a licença sob essa condição. Pode retirar-se. Obrigado. Senhor Fabrício Soares, da Albuquerque, Feitosa e Silva. Bom dia, doutor. Bom dia. Pela aparência, o senhor parece muito mal. Ah, mas é como eu me sinto, doutor. E o que sente o senhor? Muitas coisas, doutor. Dor de estômago, dor na garganta, enjoo, uma dor aqui atrás, na altura do pâncreas, enxaqueca, doutor, muito enxaqueca. Vamos lá ver isso. Tira o casaco e sente ali, por favor. Respira fundo. Mais uma vez. Com licença. Respira. Abra a boca. Obrigado. Sente dor no ouvido? Uhum. Não tem tosse? Tenho. Mas... Só à noite. Não me deixa dormir. Pode vestir o casaco?
Pode ir, rapaz. Obrigado, doutor. E tome cuidado com o sereno. Boemia? Nem pensar. Ah, doutor. Faz tempo que eu uso as noites só pra dormir. Muito bem. Muito bem. Obrigado, doutor. Cardialgia sintomática da diátese artrítica. Cardialgia sintomática da diátese artrítica. Je marche au vent, j'attends mon amour, quand vient le printemps. Senhora! Senhora! Senhora, o Fabrício não atende a porta. Bati, chamei em vão. Procurou na repartição? Disseram que ele tá em casa tratando uma doença. Então, bateste fraco na porta. Não bateste, estás mentindo, sua safada preguiçosa. Não, não, eu bati sim, senhora. Bati forte aos murros. Até calo na minha mão deu. Deixe-me ver os calos. Que inferno! Será que eu estou mesmo doente? E vou morrer? Morrer em Paris não vai ser mais digno do que morrer em minha terra. Em cima da minha cama. Com meus conterrâneos. Fabrício! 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 Será que eu já estou morto? Mas eu não vejo anjos louros me esperando. Nem coelhos. Nem o cheiro da alfazema. Deve ter fugido com medo dessa siriguada da rua do Cosmo. Parecia tão interessado, tão apaixonado, mas nada. Só volto de Paris casada. Sim. Sim. Eu estou morto. Mas não enterrado. Logo vão sentir o mau cheiro do meu cadáver e vão me levar pro fundo da terra. Morto aos 25 anos. Que azar! Fabrício! Fabrício! Um barulho rouco?
Um barulho rouco vem lá de baixo. Fabrício! Fabrício! Deve ser o Carrasco. O Carrasco que vai me levar pro inferno! Fabrício! E quando ele cravar as unhas nas minhas costas? O que eu vou falar? Meu nome? Mas eu nem sei o meu nome. Um grito fino veio lá de longe. A cacatua. A cacatua do Carrasco. Fabrício, tomara que esteja morto, porque para ti, só deseja a morte e o sofrimento. Não sou mulher que se despreza ou que se troca por outra. Me esquece e vá para o inferno. Adieu. São as baratas.